Essa porra te garra no teu pescoço. Essa porra te garra no teu pescoço e já era, meu nome. Ronaldinho Vladimir. Isso tinha que até a ditadura desse país e acabar essa bagunça. Ah, eu sou a favor da ditadura. Eu sou a favor. Foda-se. O Ronaldo fala muita merda, né, cara? Suposto piloto. Mãe que descobriu a amamentação explicando o que estava fazendo com seu bebê. Qual é, mano? Que porra é essa? Porra é essa, velho? Bota marca d'água. Alguém marca d'água aqui, mano. É só os caras saber que eu que falo meu nome. Veja bem. Faz com o meu vídeo, cara. Eu não tô entendendo nada, meu. Ai, careção! É hora de comer teu cu. Os caras dão vários zoom no bagulho, mano. Fico bolado com essa porra. Muito bom. Olha o Pix. Pera aí, meu nome. Ih, eu recebi um Pix mesmo. 25 centavos, filha da puta. Não tem vergonha de dar 25 centavos, não, meu nobre? Eu teria vergonha, mano. Caralho, meu. Já é, meu nobre. Caralho, esse aqui é muito antigo, mano. Esse aqui hoje tá bonitão aqui, ó. Esse aqui virou um jardim pra minha mãe, mano. Que eu fiz pra ela. Tá muito bonito. É o The Ring, hein? Esse ficou maneiro. PS4 é assim, cara? Que tá rolando? O bagulho travou! O Horizon no PS4 tá assim, velho. Tá tudo fodido. Oi, filha! É, ela não tava conseguindo pegar o bichinho dela, meu nó. Eu comprei um bichinho pra ela. Esse é o Bob. Dê um oi para o Bob. E aí, galerinha? Ué, rapaziada? Quem puder aí, doa cinquentão pro Luan em gameplay aí, meu nobre. Os gatos dele aí tão comendo sabão, comendo vários bagulho aí, meu nobre. Se puder aí, meu nobre. Manda cinquentão aí no Pigs, na moral. Valeu, meu nobre. Eu custei 12 reais, meu nobre. Eu sou feito de algodão, sei lá, meu nobre. Por favor, meu nobre. Os gatos tão morrendo, meu nobre. Tamo junto. Eu vou tentar matar o boss LGBT, mano. Isso ficou estranho, né? Isso ficou muito estranho, né, mano? Mas é porque o boss, ele brilha ele de todas as cores, entendeu? Caralho, isso ficou horrível. É porque o boss, ele brilha pra caralho, mano. Qual é, mano? Ai, meu Deus. Que isso, galera? Porra, é isso que eu acho. Vê, por favor, gordo. O moleque postou um vídeo do moleque batendo punheta no escuro. Aí um cara chega e o moleque tá batendo punheta. Porra, meu nobre. Pelo amor de Deus, né, cara? É por isso que eu tiro a tela, velho. Um animal, né, mano? Porra, velho. Doente, velho. Vou botar só o áudio, que esse vídeo é muito bom. Que isso, galera? Cara, o moleque fica batendo punheta e gemendo. Que porra é essa, viado? Que isso? Ó, ó. Que isso?
vazio. Olha aqui, olha aqui. Olha aqui. Com a minha cunhada, né? Você quer adicionar mais um X-Bacon com mais um bife e 4 maionese? Ou você quer adicionar o bife e a maionese nesse? Caralho! Você quer adicionar mais um X-Bacon com mais um bife e 4 maionese? Ou você quer adicionar o bife e a maionese nesse? Notificação estourada. Pra já. Histórico aqui. Então, primeiro de tudo, aqui eu fui lá de ver a Xuxa pela aqui. Não ser igual o homem ter super poderes de tudo. R$5. Tô vendo primeiro. Pra já, meu irmão. Aí pedem pra mostrar o meu histórico. Pra já. Quando histórico. Eu tinha 10 anos. Então, primeiro de tudo, aqui eu fui lá no YouTube. Aí eu fui lá e abri funk. Bom, aí eu vi ruiva gostosa dançando funk. Eu pesquisei esse daqui. É como ficar invisível pra entrar no banheiro das mulheres. Eu vi como virar qualquer pessoa do mundo. Depois, a Xuxa pelada. Por quê? Eu gostaria de ver a Xuxa pelada. Mostrar aquelas tetas. Aí o próximo foi como deixar o pinto mais grande. Depois eu fui em como bater os meninos mais forte do que eu. Aí depois eu fui aqui, novinha safada pelada. Como ficar rico. Por isso que tem que... Não pode botar o Sandy fumando no One Piece, porque as crianças não podem ver isso. O que as crianças veem? Mostrar aquelas tetas. Aí o próximo foi como deixar o pinto mais grande. Depois eu fui em como bater os meninos mais forte do que eu. Aí depois eu fui aqui, novinha safada pelada. Como ficar rico, o que fazer quando... Novinha safada e pelada é foda.